Andei muito, mano, tô cansado. Eu andei, circulei todo esse mato, tudo isso é mato, isso. É mato, tudo isso. Eu me cansei, mano. O que eu tenho que descansar? Andei muito. Ju. Andei muito. É mato tudo isso. Veja lá, é mato tudo isso. É mato. Já viste aonde tudo isso? Já viste aonde isso? Isso. Já viste aonde isso? Hein? Aqui, meu brother, não há ninguém que dá viagem. Isso é controlado esse